Uma novidade para a sua família. Esse é o leite Aurora, o único que vem com o par. Uma garantia de segurança alimentar para você. Olha só, você digita esse código único de cada embalagem no site da Aurora e tem acesso a todo o processo de produção, dia, hora, local e muito mais. Viu só? Uma cooperativa feita de mais de 70 mil famílias é assim, cuida de você e de mim. Leite Aurora, o primeiro rastreado automatizado do mundo.